Петр. Я один. Зажигание.
And England shall be free. If England means as much to you as England means to me. Thank you.
Não podemos permitir que o Brasil fique sem governo abandonado. Há sob a nossa responsabilidade a população do Brasil, o povo, a ordem. Assim como declaro vaga a presidência da República. Sin más demora.